Lá em Gerson Lanterna, através da 14, azul 2788. Azul 2788, rádio Paulo Afonso, vento, vento no 80 graus, 062, reporte perna do vento, pista 14. Anda, anda, anda. Som daí, vaza, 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 vaza. Não é hora nem não, quando eu sair daqui pra trabalhar eu vou. Vaza, esqueça essas porcarias, suma. All right.